Olha, está sendo muito interessante. É, pilotos já testados, pilotos de renome no cenário nacional do motociclismo de competição, estão adorando, estão exigindo o máximo que a pista permite, mostrando muita habilidade. Sou paulista, natural de São Paulo mesmo, paulistano. Meu nome é Irineu Trude Júnior, mais conhecido como Juninho Trude, ou Trude 72, né? É, sou piloto profissional já. Vim aqui conhecer GP Gerais, né? Fui convidado pelo Flávio e toda a equipe do campeonato aí. A primeira impressão é muito desafiadora. É uma pista que é muito técnica. É muito difícil pegar, porque é uma pista muito longa. Acredito que em tempo, né? É a pista que você demora mais tempo para fazer uma volta, né? Outras pistas é em torno de 1,40, 1,20, 1,30. Então é uma pista bem travada, né? Entre aspas. Nós saímos dando um passo à frente durante meus competidores, né? Acerto de moto, conheci a pista, é uma pista nova, é o primeiro dia que eu estou aqui, né? E é muito legal, pista muito desafiadora, bem legal. Autódromo fenomenal, pilotos, todo mundo amigo, todo mundo ajudando o outro e estamos numa expectativa grande para essa prova que vai sendo realizada em setembro, no dia 2, 3 e 4, GP Gerais. Inauguração do autódromo mesmo. Espero que venha vários pilotos de várias cidades e outras categorias para fazer um evento bacana, cheio, bastante público aí. As categorias para novos pilotos e será lançada no GP Gerais, categoria Superbike Light, está proporcionando aos pilotos que não têm experiência, pilotos advindos de escolas e até mesmo das ruas e estradas, participem e pratiquem o esporte com muita segurança, com muito conforto e trazendo lazer, inclusive, para suas famílias. Sou de Cuiabá, Mato Grosso, né? São 1.700 quilômetros daqui. E vim para cá para esse treino já para um pré-campeonato, né? Apesar de não ter nenhuma classificação ainda. Minha categoria seria a categoria Stock, que são as motos com pouca preparação, praticamente originais. Então, quanto mais treinar, melhor. Quanto mais você rodar, melhor. Lembrando que rodar mesmo, treinamento bom para esse estilo de moto esportiva, é só em autódromo. Essa história de andar em estrada, correr em estrada, tá muito certo. Os GP Gerais de marcas e pilotos também, está sendo muito legal, os pilotos aproveitando e mostrando que vai precisar de muita habilidade, muita competência na preparação dos carros. É uma estrutura bem diferente do que a gente tem acostumado na nossa região. É uma oportunidade única para Curvelo. Acredito que vai trazer benefícios tanto para as pessoas quanto para a cidade. Deu para perceber o tamanho do evento, o que a gente está aguardando para Curvelo. Estou achando maravilhoso, vai ser uma grande integração aqui em Curvelo. Vai dar um salto muito grande para a região. Gostei muito. Cut you in, I just cut you out.